É com você, Mason. Espera. Espera. Eu só cuido do dinheiro. Eu não sei onde o Arashi está. Acho que você não está entendendo a situação. Vocês, americanos, têm regras! Tem regras! Você pegou reféns. As regras mudaram. Pera. Ele tá na Turquia. Ele vai ver alguém no aeroporto de Trabzon. Amanhã à noite. Eu juro que não sei. Eles só se comunicam com mensagens codificadas. Isso não é... Beleza, vamos levar ele. Daqui a pouco ele acha a voz. Me fala se ele precisar de ajuda para encontrar ela. Hudson, tenho um presente para você. Tá em Trabzon, na Turquia. O Cassim tá fora da jogada. Quanto tempo até a gente chegar no Arash? A equipe chegou na Turquia já faz um tempo. Eles devem estar em posição em breve. O campo de pouso está logo à frente. Vamos encontrar esse idiota. A prioridade é identificar o Arash antes de engajar.
carro vindo. Esquerda. Fica de olho, Pedro. O Arashi pode estar no carro.